Mais um vídeo aí para vocês. Vou fazer com que esse animal ele conte. Bora, conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, sai daqui, tá atrapalhando. Vai para lá. Vai para lá. Tá atrapalhando. Vai para lá. Você já teve sua aula. Bora, conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, direitinho. Bora. 1, não, pera aí, calma. Calma. Pera aí. Não, pera aí, calma. Calma. Bora, conta agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, meu garoto. Tudo bem. Bora, conta agora direitinho pro pessoal ver. Bora. 1, 2, 3, 4, 5. Não, bora, continua. 1, bora. Não, aqui, aqui. Não. Não. Bora. Bora. Deixa mais esse vídeo aí. Um abraço, curta, deixa lá o seu gostei. Se inscreva no canal. Tchau, tchau, um abraço.